Olá. Quando pensamos neste programa sobre violência contra a mulher, dentro do mês em que as reflexões sobre o feminismo e suas lutas ganham destaque, não tínhamos o episódio lamentável da morte da vereadora do Rio de Janeiro, Marielle Franco. Que análises são necessárias neste momento? Quem nos auxilia a compreender melhor este cenário são a coordenadora do Projur Mulher e Diversidade, também professora do mestrado em Direito aqui da UPF, Josiane Petri, a promotora de Justiça, Clarissa Simões Machado, e a secretária adjunta da Assistência Social de Passo Fundo, também coordenadora de Proteção Social Especial, Helenir Chapuis. Sejam bem-vindas ao programa Estúdio 4 dessa semana, esse mês, aí fazendo uma reflexão dentro do mês da mulher. Queria já de começo perguntar para vocês como é que vocês analisam todo o cenário a partir dessa violência sofrida por uma mulher negra que representava e defendia minorias no Rio de Janeiro e que acabou tendo uma repercussão aí internacional, foi além das fronteiras do Brasil. Como é que vocês receberam isso? Obviamente que a gente recebeu com choque, todas nós, todos os brasileiros, mas qual é a análise que pode se fazer deste contexto? O que se observa, Dani, né, é realmente que a questão da baixa representatividade política da mulher é uma tônica, ela é marcante, e toda vez que você tem mulheres que ocupam espaços de poder na política, elas definitivamente fazem a diferença e aparece, né? No caso da Marielle, ficou muito claro que era uma defensora de minorias políticas, não numéricas, mas políticas. Então, falava da mulher negra, da diversidade sexual, dos pobres, e começou efetivamente a fazer denúncias de fatos que todos sabiam, só que ninguém levava isso a público, não é? E veja bem, não foi simplesmente uma morte, não houve qualquer intenção de esconder que se tratava de uma execução, né? de um calar alguém que tinha uma voz expressiva de pessoas que precisavam de uma representação. Doutora Clarissa, isso, o que aconteceu? Fortalece a luta da mulher por seus espaços, por sua representatividade, ou acaba por, de certa forma, retrair aquelas que talvez fossem lutar por esses espaços mais tarde? Eu não acredito que qualquer fato, ainda que tão pesado, tão dramático como esse, possa retrair a mulher. Eu acredito que não. Nós, historicamente, viemos numa série de conquistas, não é? De amadurecimento e de efetivamente conquistarmos um espaço em meio, não só à sociedade, mas ao nosso ambiente de trabalho, no espaço familiar, que não tem mais volta e não tem mais como estancar, não é? A mulher, ela sempre saiu, eu até no último momento que tivemos lá no Centro de Referência da Mulher, eu dei como exemplo isso, porque era um público de mulheres, não é? Inseridas num contexto de vulnerabilidade social e tudo mais. E para exemplificar um pouco, de uma forma bem básica, o porquê de toda esta opressão que a mulher sofreu ao longo dos anos, eu dei o exemplo de uma corrida que se iniciou lá há muito tempo, em que a mulher, além de ser um ser fisicamente mais frágil, não é? A sua constituição ser mais frágil, mais desprivilegiada nesses termos em relação ao homem, ela saiu nesta corrida bem atrás em relação ao homem. Não é? Esta é a diferença básica que tem que ser o nosso foco. Então, foi lançada esta corrida de uma maneira em que ela já saiu em desigualdade, não é? Mas ao longo dos anos e da nossa história foram tantos marcos, não é? Foram tantas execuções, foram tantos atos assim que chocaram, que marcaram. Isso, claro que se presta, não é? Tem um sentido para marcar a nossa história e para consolidar as nossas conquistas, mas eu não vejo como isso possa voltar ou como isso possa deixar estanque a situação. Pelo contrário, eu acho que isso é o que nos estimula cada vez mais a lutarmos por esta voz e por manter este espaço que já é uma conquista. Consolidado. Helenir, que lições tu acha que a gente está tirando desse drama que a gente está vivendo hoje? Na verdade, esse fato, né, ele realmente ele vem a fortalecer
né, o desejo, a vontade das mulheres nessa luta constante, né, de seguir em frente. E logicamente que isso, a morte da Marielle, ela agride a todas nós mulheres, mas também nos dá o sentimento, né, e a vontade de irmos em frente, de prosseguirmos na luta pelos direitos, né, nas conquistas que precisamos ainda adquirir. Porém, isso não vai, né, acho que o efeito vai ser realmente ao contrário, esse fato. É, quem teve a intenção de fazer com que se calasse, né, enfim, é muito pelo contrário, porque a gente já está vendo assim a reação, né, uma reação mais forte assim das mulheres, enfim, de toda a sociedade, e nesse sentido, né, de poder continuar. Bom, se a gente não se cala, a luta continua, não é? A gente continua avançando, mas tem um outro aspecto que aparece aí, que é a questão da violência contra a mulher de um modo geral. Os números dizem que cada vez mais a mulher sofre violência. Eu não sei se é certo dizer isso, doutora Josiane, me corrija se eu estiver errada. Cada vez mais a mulher sofre violência ou a mulher está tendo coragem de cada vez mais denunciar? Bom, em relação à violência contra a mulher, nós sabemos, isso se pode comprovar, que existe uma subnotificação, ou seja, os números reais de violência contra a mulher não são esses números que o Ministério da Justiça expõe para nós todos os anos. E como é que se chega a essa informação? Justamente pelo cruzamento de dados do Ministério da Saúde com o Ministério da Justiça. Então, se observa que ainda existe uma baixa denúncia. Existem mais casos de violência hoje do que outrora? Se acredita, embora não se possa afirmar pela baixa notificação, pela subnotificação, se acredita que não, mas que hoje a mulher tem consciência das diversas formas de violência, não reconhece simplesmente como violência a violência física e sexual, não reconhece que a violência só acontece fora dos seus lares. Então, essa tomada de consciência faz com que os números das denúncias sejam cada vez maiores, mas o momento posterior a essa denúncia, ele realmente precisa ser trabalhado, ele precisa ser pensado e essa mulher precisa realmente de um acolhimento nas redes, né, de acolhimento e proteção à mulher para poder realmente continuar e prosseguir na sua vida. Agora, doutora Clarissa, a Lei Maria da Penha, sem dúvida, foi um marco para a luta das mulheres contra a violência. Ela é ideal ou ela precisaria ser revista? Não, a lei em si ela é muito boa e ela é um instrumento jurídico que assegura uma série, que dá voz à mulher, digamos assim. Não é? Hoje em dia não exista homens e mulheres quem não ouviu falar e quem não tenha uma ideia do que se trata a Lei Maria da Penha. Até porque esse microsistema jurídico que se criou a partir da Lei Maria da Penha traz novidades, não é, dentro do cenário jurídico no que diz respeito ao cumprimento das decisões judiciais. Não é? Hoje em dia é sabido que o sujeito que tem contra si decretada medidas de restrição de direitos, no sentido de não se aproximar da mulher, da residência, dos filhos, não é? Ele sabe, não é? Porque experienciou na carne ou porque ouviu falar, que se ele descumprir esta medida de forma injustificada, é muito provável que será preso por conta disso. E nós, conhecendo o cenário do nosso sistema carcerário hoje, sabemos, né, o quão nefasto é para o indivíduo uma noite no presídio. Uhum. Né? Então, é um instrumento que, pela sua força, não é, de coerção, ele traz freios. Ele traz freios, não é, àquele que insiste em ver a mulher como um objeto, como como propriedade sua, como um ser que é jogado, pode ser jogado de lá para cá, pode ser humilhado, pode ser, não é, agredido das mais diversas formas. E esse histórico de violência contra a mulher é algo tão forte, não é, e que existe desde sempre, que se não fosse um instrumento jurídico com esta voz,
não é? Com este poder de fazer, não é? Transformar o cenário em que a mulher vive, dar um espaço para que ela tenha voz, para que ela possa pedir socorro, para que ela possa experimentar viver afastada do seu ofensor, que foi necessário algo, não é? Desta envergadura para que a mulher pudesse, então... Mas agora, doutora, mesmo com um instrumento forte aí que, né, evita que o agressor acesse novamente a vítima, há muitos casos em que as mulheres não levam adiante a sua denúncia. Elas fazem a primeira denúncia, mas não seguem. Esse é um problema? Mas a própria lei, ela nos traz instrumentos que permitem que ao longo, desde o registro da ocorrência policial até o julgamento do processo, nós possamos identificar algumas situações. O que que nós vemos? Existe um número de casos muito grande, no sentido de mulheres que usam de uma forma um tanto deturpada a Lei Maria da Penha. São mulheres assim que na verdade, não estão dentro de um quadro de desproteção, que muitas vezes estão mais preocupadas e com o foco em resolver questões patrimoniais, de um relacionamento, ou até mesmo mulheres que por motivos mais variados pessoais, querem prejudicar, não é, o marido e usam indevidamente a Lei Maria da Penha. Existe isso. E isso é facilmente identificável na primeira audiência preliminar ali que nós costumamos realizar aqui na comarca. Mas existe um outro número grande também de mulheres que realmente se valem da Lei Maria da Penha, porque naquele momento, não é? Seja porque é um histórico de violência que acaba, não é, culminando com aquele último ato em que ela vai na delegacia, não é, se empodera, vai e registra, seja porque é um fato mais recente ou isolado, o que importa é que naquele momento ela se sentiu desprotegida e tem esse instrumento para se valer. Então, nós temos um primeiro momento, uma audiência preliminar, em que ali a gente já identifica essas situações, e depois nós temos, se ofertada a denúncia, nós temos um momento de instrução probatória, em que nós colhemos o depoimento da vítima, de eventuais testemunhas e tudo mais, e nós temos como identificar aqueles casos em que foi ou um momento isolado na vida do casal, ou um momento que passou, e que nós temos que dar também valor, não é? E ouvir essa vítima, porque ela pode, não é, estar num contexto de estar mais fortalecida, não é, de querer que manter a vida conjugal dela, principalmente em razão dos filhos, dela, da mudança do marido a partir deste processo, da mudança da sua postura em família. E essa voz, esse pedido de que eu quero continuar assim, e uma condenação contra o meu marido agora viria em prejuízo meu e da minha família, isso também tem que ser considerado. Porque é um instrumento que veio na defesa dos direitos da mulher, não é? Agora, aqueles casos em que a mulher não tem voz mesmo, porque ela vem de um contexto assim que passa quase que de geração para geração, de opressão, de submissão, esses casos a gente consegue identificar quando ela está dizendo que não quer que vá para frente, por medo, não é? Ou por realmente acreditar que o único meio de viver é esse, oprimida, submissa. E nestes casos, sim, é que a Lei Maria da Penha tem um valor assim, imensurável na proteção dos direitos da mulher. Mas algo que me deixa assim, esperançosa é que me parece que esses casos são os que são em menor número dentro do volume de quantidade que a gente tem hoje. O que nos mostra que outros tantos instrumentos e outros tantos fatos críticos na história de luta pelos direitos da mulher se prestaram para que a mulher tenha essa voz. Para que ela não precise se valer só deste recurso assim, extremo, não é? De pedir medidas de proteção, de pedir a prisão, porque ela já conseguiu se estabelecer de uma maneira na sua relação, que ela consegue criar essa atitude de por recursos próprios seus, se fazer valer. Mas ainda existem esses casos, e esse sim tem que ser o nosso foco. Mais sobre esses casos, a gente vai conversar com a Helenir, mas depois do intervalo, a gente volta em seguidinho. Thank you.
programa dessa semana está tratando sobre a violência contra a mulher e recebe aqui no estúdio a coordenadora do Projur Mulher e Diversidade, também professora do mestrado em Direito aqui da UPF, Josiane Petri, também a promotora de Justiça de Passo Fundo, Clarissa Simões Machado, e a secretária adjunta da Assistência Social, coordenadora de Proteção Social Especial, Helenir Chapuz. É com a Helenir que eu começo agora esse bloco, porque esses casos em que a doutora Clarissa estava colocando de mulheres que se sentem ainda oprimidas, inferiores e não conseguem levar adiante a denúncia de violência, quais são os serviços que o município oferece para esse tipo de mulher? Bom, nós temos alguns espaços, então, de atendimento, de acolhida, né, das mulheres. Assistência social, ela trabalha basicamente, e o foco é a centralidade na família, né, nas características da família, nas vulnerabilidades, nas dificuldades neste projeto. E nós sabemos que a maioria das famílias tem mulheres incluídas, né? Então, nós temos os próprios CRAS, o Centro de Referência de Assistência Social, né? É um espaço de acolhida, de escuta. Temos o Centro de Referência Especializado de Assistência Social, que é o CREAS. Então, ele trabalha com violações de direitos, não necessariamente as violências, mas alguns direitos violados, né? As mulheres podem procurar o CREAS, né? Nós temos um no município. E mais recentemente agora, nós implantamos o Centro de Referência de Atendimento à Mulher. Então, ele é específico, né, para trabalhar em duas frentes. Uma na questão da prevenção, né? Então, a mulher tem algumas dificuldades, vai até o centro, tem uma equipe que vai atendê-la, vai ouvir, vai acolher, né? Ou no enfrentamento à violência. Então, a mulher já está numa situação de violência, né? E ela precisa de um acompanhamento, de encaminhamentos, enfim, de uma equipe de referência que possa atendê-la. E, além disso, nós temos no município de Passo Fundo, que é um dos poucos municípios no estado, nós temos a Casa da Mulher, né? Então, essa casa, ela vai atender as mulheres após passarem pela delegacia, fazer o boletim de ocorrência e pedir uma medida protetiva, né? E pedir, então, que ela precisa estar afastada do seu companheiro, da pessoa que, enfim, né, comete Sim. a violência. E ela vai ficar lá, então, quando ela tem lá todo o atendimento, ela pode ficar com os filhos. Qual é o número de mulheres que são atendidas na Casa da Mulher? Nós temos, é relativo, uhum. né? Porque depende do encaminhamento. Dos casos. Dos casos. Mas em torno de 100, 115, 120 mulheres ao ano. Ao ano. Ao ano. Isso é muito, né, Helenir? É bastante, né? Que pedem, então, o acolhimento. Então, lá na casa, elas têm todo, né, tudo que elas necessitam, enfim. E também o acompanhamento jurídico, médico, tudo aquilo que elas precisarem. Nesse trabalho novo que é atendido, que é feito uma orientação para as mulheres, esse atendimento é para qualquer tipo de pessoa que chegar até o serviço ou é só vítimas de violência? Não, ele trabalha também com a questão da prevenção. Então, se ela tem um direito violado, ela sempre vai ser atendida, vai ser acolhida. Se o centro não é a ferramenta necessária naquele momento, ela vai ter o encaminhamento, então, necessário, né? Mas o centro de referência, inclusive, nós temos, se não me engano, 3 aqui no estado, né? Porto Alegre, Canoas e agora Passo Fundo, ele é muito importante e ele vem trazer um elemento diferenciado no sentido de que antes a mulher só ia até a delegacia, né, para fazer o boletim de ocorrência, uhum. porque é um instrumento que existia. Então, ela ia, legitimava aquilo que ela ia fazer, faz o boletim de ocorrência, aí acontece o que a doutora Clarissa colocou, chega num determinado momento do processo que ela regride, ela volta para trás, né, ela não quer dar continuidade, enfim, ou na própria audiência. E o centro, na verdade, ele vai funcionar num momento assim, ó, de que as pessoas podem fazer o boletim de ocorrência, podem ser encaminhadas ao centro, né? E vai se trabalhar, então, com a família, vai se trabalhar aquela situação que muitas vezes é momentânea, né? Não é aquilo que a mulher deseja, ela não quer a separação do companheiro, tanto é que nós percebemos que muitas das mulheres, a maioria das mulheres, retornam para o companheiro, seja por dependência. E nesse caso em que a mulher retorna para o companheiro, que a situação é momentânea, vocês percebem que há uma solução desse conflito ou ele volta a se repetir?
algumas vezes ele volta, né? Por isso que a gente pensa assim que o centro vai contribuir no sentido, está já contribuindo no sentido de fazer um acompanhamento e mediar algumas situações, alguns conflitos, às vezes está relacionado com a questão social, né? Falta de emprego, uso de substância psicoativa, enfim, são vários fatores. Mas muitas das mulheres, elas não querem desconstruir a família, por conta dos filhos, até a relação afetiva, financeira, enfim, que ela tem com o companheiro. Então, vejo que esses espaços, eles são fundamentais e importantes, que ainda precisam se fortalecer muito mais, né? Porque o instrumento que se tem hoje é o pedido de socorro, digamos uhum. assim, é a delegacia, é, né, concretizar aquilo que a mulher vai fazer. Mas precisamos, acho que, trabalhar nesse meio termo, enfim, e tentar solucionar, porque um boletim de ocorrência ele não é a solução do conflito, ele não vai resolver os problemas dessa família. Existem outros caminhos para isso. Existem outros caminhos que a gente precisa explorar, talvez um pouco mais, fortalecer mais e trabalhar mais em conjunto, como rede, né, para que a gente possa, então, atender de uma maneira efetiva essas famílias, porque também não é objetivo da rede, da lei, enfim, que as famílias se separam, se diluem, enfim, não é isso. E né? A mulher cumprindo aquele papel de se sacrificar, não é? Ela está sofrendo ali, mas ao mesmo tempo ela quer manter aquele núcleo familiar e ela se dispõe até se sacrificar, não é? Mas, Pro Josiane, qual é o papel do Projura aí nessa rede de atendimento que a gente tem passado? O Projura, em relação à mulher, né, ele atua em duas frentes. Primeiro, na questão da informação, da conscientização e da sensibilização, que a ideia é realmente levar à comunidade, não só às mulheres, mas a toda a comunidade, informações a respeito da igualdade de gênero, né? Lei Maria da Penha e formas de violência e outras tantas coisas. No intuito de que se possa reconhecer cenários de violência e agir. E esse agir não significa você rebater essa violência ou você correr a fazer uma denúncia, né? Mas, de repente, mediar esse conflito, conversar, abrir um espaço de diálogo. E, num segundo momento, nós acompanhamos os processos judiciais. Então, se ela registrou ocorrência policial, se ela tem intenção de registrar, o Projur vai acompanhar em todas as instâncias do processo criminal e também, se houver a intenção dessa família, né, de romper com esse relacionamento, se pode entrar com as ações pertinentes, né, na vara de família. Então, se pretende juridicamente oferecer um atendimento completo, juridicamente. Mas é evidente que se tem ciência que essa é uma parte, ou seja, não se pode ser leviano ao ponto de incentivar essa mulher a denunciar sempre, 100% dos casos, sem que ela realmente tenha consciência do que isso significa, quais serão as consequências e se é isso que de fato ela quer para a sua família. Nós não podemos, como dizia a doutora Clarissa, banalizar a Lei Maria da Penha e vendê-la como a solução para os problemas conjugais, né? Veja que muitas vezes uma sala de audiência, ao invés de resolver um conflito, ela pode ainda mais intensificar. Isso não deve servir de desestímulo à denúncia da violência. Essa violência ela não pode ficar escondida dentro de uma proteção do lar. Nós não podemos imaginar ou idolatrar as nossas casas como um espaço sem violência e a rua perigosa. Não é dessa maneira que acontece. Uma casa violenta vai produzir uma rua violenta. Pessoas que são violentas dentro da sua casa provavelmente serão violentas no trato fora de casa. Então, é um complexo, é um cenário, né, muito difícil de ser tratado com um único elemento. Mas são diferentes ferramentas que se tem, que estão à disposição dessas mulheres e da comunidade. Bom, é importante denunciar, como disse a professora Josiane, mas em que condição ou em que circunstâncias? O ideal, e ouvindo agora a Elenir falar, eu cada vez mais me convenço disso, o ideal é que nós pudéssemos ter um trabalho preventivo e de mediação de conflitos muito mais difundido no nosso município, né? Este centro de referência e atendimento à mulher que temos agora lá no bairro Zaque, que foi um avanço, uma conquista
imensurável, né, dentro desse, dos instrumentos de proteção à mulher, ele deveria haver em outros tantos pontos geográficos, não é, do nosso município, porque havendo só lá no bairro Záquia, ele dificilmente vai atender a necessidade, ao grito de socorro de uma mulher que está inserida lá num outro extremo da cidade. Se nós tivéssemos esses centros de atendimento bem difundidos, não é? Se nós tivéssemos mais trabalhos como este do ProJur, Mulher Diversidade, nós teríamos condições de trabalhar na base, não é? Essas relações de conflitos menos intensas, não é? De modo que os registros policiais e, em decorrência disso, o desencadeamento dos instrumentos de contenção, a exemplo das medidas de proteção e, mais gravemente, da prisão preventiva ou por condenação, fossem a última rácio mesmo. Não é? Porque, como a doutora Josiane falou, muitas vezes esses instrumentos, né, afastar de casa, afastar da mulher, dos filhos, não poder em determinado local, ou pior, ser preso, isso, dentro de um contexto já acirrado de conflito, isso muitas vezes aumenta ainda mais o conflito. Radicaliza. É. Então, o ideal seria que nós tivéssemos uma rede com mais estrutura e mais difundida, não é? Para que somente naqueles casos extremos em que o perigo, ou mesmo não o perigo em relação à agressão física, mas que o histórico de humilhação e de diminuição da mulher é tão... Que não é só a agressão física, psicológica também, que é muito forte. A meu ver, a agressão psicológica em muitos casos é a pior. Então, que a Lei Maria da Penha, com esses instrumentos assim, de restrição de direitos, pudesse ser acionado nesses casos que realmente, paralelamente a este trabalho de empoderamento da mulher, de mediação de conflitos, porque dentro de casa tem filhos, né? Tem um contexto familiar inteiro que depende não só da figura materna, mas da figura paterna também. De trabalhar algo que falta para o nosso município aqui, de trabalhar o agressor. Nós não temos nenhum trabalho específico para o agressor. Que modelo de pai e mãe esse agressor teve em casa? Não é? Como é que nós vamos deixar ele alguém mais calmo na família e, por consequência, na rua, se nós não trabalharmos, não é, também as causas que o levaram a ser essa pessoa violenta, e que se nós não estagnarmos por aqui, vai passar para o filho dele, que vai passar para o filho e assim irá. Então, eu acredito que nós precisamos aumentar essa nossa rede de proteção e os serviços necessários em cada bairro para que a mulher possa... Embora a gente já tenha muitos avanços, porque né? Se desde o início lá, nas primeiras ofensas, nos primeiros atos de humilhação, ela tivesse a quem recorrer e tivesse uma intervenção junto ao seu ambiente familiar, nós não chegaríamos a esses extremos que nos levam às medidas de proteção. Doutora Clarice, assim, rapidamente, no que o Ministério Público atua nesse aspecto? Qual é a função dele? O Ministério Público é quem atua em defesa da vítima, da violência nas suas variadas espécies e na proteção da sociedade também, naquela perspectiva de que Na cobrança de que haja uma ampliação da rede, mais serviços também? Nessa área extra judicial, né, digamos assim, ou na área não criminal, o Ministério Público também tem atuação nessa construção e articulação da rede de proteção, na própria fiscalização do funcionamento dos serviços em prol da mulher, da casa da mulher. Nós temos um procedimento administrativo permanente tramitando no Ministério Público, em que de tempos em tempos reunimos todos os segmentos da rede de proteção da mulher com vistas a melhorar e ampliar os serviços. Agora está em andamento o estudo da criação, da implementação do PPL 2.0, que é um aplicativo no telefone celular, que pode, em sendo implementado, ele pode determinar uma celeridade na comunicação da vítima com o sistema de justiça, com a brigada militar, que para que venha isso. Seu socorro. Então, existe uma série de articulações e de projetos, não é? Que nós acabamos tratando, né, nessa parte. Helenir, rapidamente também, quais são os endereços assim, mais fáceis que as pessoas, as mulheres que precisam de ajuda, podem contatar? Eu vou dar então o endereço do CREAS, né, que é o Centro de Referência Especializada em Assistência Social. Ele fica na Rua Moron 2022, em frente à Biblioteca Pública. E nós temos o Centro de Referência então, de Atendimento à Mulher,
que fica no bairro Záquia, porém a ideia é que ele possa dialogar, esse espaço possa dialogar com os outros equipamentos, os CRAS que tem nos bairros. Então, na verdade, é isso, né? Uhum. É articular toda e a rede e trabalhar é em rede. E esse centro é o terceiro no estado, você falou, né? Isso. São poucos que tem no estado. São poucos no estado do Rio Grande do Sul. Né? Então, esses são os equipamentos que nós temos. Temos também a Casa da Mulher, porém é um endereço que nós não divulgamos, não porque requer Mas é a Secretaria proteção. Da Assistência Social que está na Rua Moron, né? Qualquer Exatamente. Dúvida, basta chegar ali. Basta que chegar tem... lá. Talvez uma das grandes dificuldades também seja a mulher reconhecer que ela é vítima de violência e buscar, né, esses atendimentos, esses espaços, esses locais, então, que possam oferecer, né, a proteção que ela precisa. E o ProJur Mulher, que agora também é diversidade, atende aonde, professora? O ProJur Mulher atende na Avenida Brasil, junto à UPF Idiomas. O nosso atendimento é totalmente gratuito, não necessita agendamento prévio e nós estamos lá todas as tardes, segunda a sexta-feira, das 13h30 às 17h30. Tá certo. Obrigada pela presença de todas vocês. A violência contra a mulher deve ser denunciada, não se cale. Por hoje ficamos por aqui. E se você quer rever este e outros programas, é só acessar nosso canal no YouTube.